Olá, amigos do YouTube, voltando para vocês um vídeo comentado sobre o game gratuito Crazy Car Driver, jogando aqui no Lumia 820. Esse game é de corrida infinita com veículos, tá? Com carros. Você tem aqui cinco cenários para estar jogando, você vai pagando aí com moedas que você consegue do jogo para você desbloquear os outros cenários. Vamos no primeiro cenário com o primeiro veículo, mas vocês vão ver as opções que a gente tem. Tem essa espécie de Porsche, tem um Camaro, uma Ferrari, um Bugatti. A gente tem o que parece ser uma Lamborghini antiga, cada um com essas especificações técnicas embaixo, velocidade, dirigibilidade e a health, que seria saúde, né, ou resistência do seu veículo. Vamos aqui com esse Porsche no primeiro cenário do jogo. Como falei para vocês, o game é de corrida infinita, então você tem que ir o mais longe possível. Ali em cima a gente tem um marcador de moedas, de pontos. A gente tem também ali embaixo um marcador de velocidade, estou a 67 milhas por hora, estou aumentando. E health, que seria, como falei para vocês, a vida ou resistência do seu veículo. Diferente da maioria dos jogos nesse estilo, que você não pode nem bater em nada aqui, que você já perde, nesse aqui você pode dar uma esbarrada aqui e ali, ou bater meio fraquinho. Porque se você bater, você perde um pouco da vida, se for uma batida fraca, né? Como eu bati forte, que vocês viram ali, eu já perdi o gameplay inteiro. Se eu bater, só esbarrar no veículo, eu posso perder, sei lá, 20% ou alguma outra porcentagem. E você pode coletar um item no cenário. A partir do momento que você bateu, vai começar a aparecer um itemzinho no cenário branco que você pode coletar e você melhora a resistência do seu carro de novo. Tem um botão aqui no canto inferior direito da tela que se acelera com o seu veículo. Aí você aumenta aí a velocidade máxima dele. Vocês viram ali aquele carro da polícia, né? Esses carros da polícia são os únicos veículos na pista que trocam de pista, tá? Eles trocam de lado onde eles estão. Olha só, vocês viram, né? Aqueles outros veículos normais, eles não ficam trocando de faixa como esse da polícia fica fazendo. Vamos trocar de veículo aqui, né? Para vocês verem já no segundo cenário. Vamos colocar esse aqui. Vamos com o segundo carro aqui do jogo, que é esse Camaro. Ele já é bem melhor, né? Na velocidade e também ali na resistência, mas ele é um pouquinho pior para virar. A gente usa o sensor de movimento, tá? Para guiar o nosso carro. Conforme você vira o seu smartphone, o veículo vira junto. Esse carro aqui já é bem mais rápido. A vantagem de você pegar um carro mais veloz é que você consegue pontuação mais rapidamente e também pegar mais moedas em menos tempo. O jogo é extremamente leve, tá? Pelo menos para baixar foram pouquíssimos megas. Eu não vi quanto que ele ficou depois de instalado. O ponto mais negativo desse game aqui é a trilha sonora, tá? Não sei se dá para vocês ouvirem bem aí, mas ele tem uma trilha sonora muito limitada. É apenas uma música que deve tocar aí uns 30 segundos e fica repetindo o tempo todo. Isso enjoa muito, tá? É o que provavelmente você vai enjoar mais rápido do jogo é por causa da trilha sonora dele. Outro ponto negativo é que você não pode estar mudando o seu veículo assim, algumas coisas nele, customizando, trocar cor, dar upgrade no seu veículo. Você está limitado a apenas comprar outros carros e outras pistas. Então, se o jogo não receber atualizações, ele vai acabar se tornando menos interessante bem rapidamente. Mas o jogo acabou de ser lançado, então pode ser que mais para frente ele receba aí atualizações com mais conteúdo. É isso que esperamos, né? Então, se você se interessou pelo jogo, é só procurar aí na loja do seu aparelho e ver se ele está disponível para você jogar. Ele é um jogo gratuito, então você não vai pagar nada para testar ele. E caso você tenha gostado desse vídeo, não esquece de deixar o seu gostei, tá? É muito importante para apoiar o trabalho do canal. Se está vendo esse vídeo aqui e ainda não está inscrito no canal, não perde tempo, se inscreve aí, pois todo dia tem vídeo novo para vocês curtirem. Sempre alguma dica aí para o seu smartphone e tablet ou algum vídeo das séries que eu trago para o canal, alguns jogos bem bacanas aí que sempre tem vídeo mostrando mais coisas deles e também, claro, dicas, né? Opa, acabou batendo em mim ali. E meu Twitter e Instagram tá na descrição desse vídeo, tá? Não esquece de me acompanhar por lá, que eu sempre tô postando bastante coisa bacana. Confere na descrição do vídeo aí que você pode me acompanhar por essas duas redes sociais, a gente pode conversar, inclusive, lá pelo Twitter. E nossa, esses caminhões ali é bem complicado de se desviar, mas o mais complicado mesmo, que aumenta muito a dificuldade do jogo, é quando tem muito policial aqui na rua, que eles ficam trocando muito ali de faixa, e isso confunde bastante você. Deixa eu dar uma acelerada aqui pra ver se a gente consegue um pouco mais de pontuação e também passar mais rápido aqui por esse cenário. Eita, estamos com 85% de vida. Passei ali por dois policiais sem problema. Ih, aqui complicou, acabamos batendo forte. Mas é isso aí, galera. Agora sim, eu vou ficando por aqui. Um abração a todos e até o próximo vídeo. Fui!